trabalhar com os meus alunos. Vamos, galera, começar então. Tô perto do Dynamite. Vou até mostrar vocês. Aqui, falta poucos cafés. Vamos. Nossa! Vamos ganhar mais alguns cafés. Vamos começar agora. Velho, estoura o like, manda sua estação, manda. Inscreva-se, ativa o sininho e deixa sua notificação. Agora que eu tô mais tentando com aquele bolinho, tudo bem, né? Deixa eu tomar um mil. Esperando que você chegue igualzinho, ela vai tomar com certeza. Só que ela tá corte, que vai ferrar que ela tá corte. Comigo, quando ela for, ela tá ferrada. Vocês vão ter que fazer uma coisa, tá?
gente, galera. Espera lá. Amanhã eu vou fazer outro vídeo. Aliás, o próximo vídeo vai ser de Free Fire e Blast. Oh, meu Deus. Que galera, tá só agora. Fazer, eu buscar aquela caixa lá. Se ninguém for, acho que perto do botão, tem um, dois, três. Fechou. E essa. Então, eu tô aqui. Valeu, galera. Esse foi o vídeo. Então, valeu.